Militante Fretilin decide lavar moto com o cara laçana na Guzmão, atua dia povo Nemores. E a cerimônia de agradecimento Partido CNRT ne realiza e a Suku Oeleu, representante militante Partido Fretilin, Husi Suku Sanul Resingualo, posto administrativo Bupanarum, decide lavar mutu com a Kairala Sanan Usmão e a Partido CNRT, onde bel hadia povo Nemores no governação Nebel Lau Hagdasak. Porta-voz afiliante Suku Maliubu, Bendito dos Santos, declara: a foi em halo análise a clean basito san política e railaran, siranota katak, único sanana magbele ukun hodi hadia fale na saun no povo Nemores, tamba realidade haturu, governo ne ukun durante tina lima, mai be la halo botida ba povo. Tengo nem a grupo mai hau, hau hakru ba avo nana, ami usi partido fretri, tina lima nelaran, ami hanya satu daripada yang bah yang berdarah bah naruman lah daripada bah nak. Ami mesti suku Maliumbu, aminya dengan rumah ini isi ruah atau saya motor mesti Maliumbu bah Malian mos lahan sa saya motor dan saya beli kuda. Hamba dalam dua balak liu ia tina lima nelaran muka masih pakai dalam dua. Ami buka di nabonan para udi. Di semua le amnya senyarai bisi malang to mani. Além de nem, Kairala Sananusmão Hateten, decisão nebe militante Sira, Husi Partido Fretilin Fotine, ho consciência rasik, tamba ha karak luta na Fatin, ho Partido CNRT, ho di hadia povo Nemores. Linda pa ulu kamos, kumite, membro kumite Sanan Fretilin. Mas aula respeita, para o Fretilin agora, membro do Jurinia, a pala aqui, no amala aqui, Sira, CCF do Arimu. Daí ele o que cuida. Colhia, colhia, a alta que você não tem cuidado. A ouro que é CCF. O carro em Corba Pula. O lixo da Mori Sangari. Também não é. Vão ali, Sira, não é o morrer mais, né? A saiba de todo. La liga tau, la liga sida. Ita putul. Ale, rai, rai. Hafeine Kairala Sananusmão acompanha o secretário-geral Francisco Calbo Adilai e entrega camisola no bandeira CNRT ba afiliante Siram. Jimmy Fernandes, Zuvel da Costa, Jemen.